Fala pessoal, Rito aqui na área. E hoje eu vim fazer esse vídeo, mano, que eu fiquei bem surpreso a quantidade de pessoas que assistiu o meu vídeo de dicas pra você poder fazer no Wipe, né? Pra poder upar mais rápido, fazer dinheiro e tudo mais. E a quantidade de pessoas que não conhecem os stashes escondidos, mano, no mapa. O que são os stashes escondidos? É isso aqui, ó. São áreas do mapa onde tem loots que você pode pegar e levar pra extração sem ter que confrontar outros players, né? E é curioso, porque muita gente não sabe, mano. Eu fiquei bem surpreso com isso, eu não sei porquê. Eu achei que bastante gente sabia a respeito disso, né? Mas... então eu decidi fazer esse vídeo, pelo menos com a Interchange, tá? Se vocês curtirem a ideia, me falem nos comentários. Eu vou estar trazendo outros vídeos de outros mapas também, pra vocês saberem onde tem mais stashes escondidos. Então a gente vai fazer o vídeo da Interchange. Esse ali foi o primeiro stash que a gente começou. Em toda a Interchange, ao redor do shopping, você tem stashes escondidos. Então eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, no vídeo de hoje, passo a passo, cada stash escondido que tem. E no final a gente vai ver todo o loot que a gente arrecada por ele. Alguns são fáceis de encontrar, outros não são tão simples. Mas aqui você consegue pegar a referência aqui no vídeo pra poder mostrar pra vocês. Tá, eu vou fazer a ordem que eu geralmente faço pra pegar esses stashes e vocês poderem acompanhar aí, beleza? Então vamos lá. Esse aqui é o terceiro stash, que é na frente do shopping. Ele é meio aberto, mas... você pode castar aqui, ó, no cantinho aqui. Você fica bem escondidinho do mato. E aí quem tiver do lado de fora não te vê. A gente tá fazendo aqui no modo offline, né? Obviamente, pra poder mostrar a vocês com calma todos os stashes escondidos e o que que tem... ou o que que você pode achar nele. Na verdade, você pode achar qualquer item dentro deles, tá? Isso... não tem uma... um limite, assim, de loot que você pode encontrar dentro desses stashes. Nesses stashes, você geralmente vai encontrar itens de missão, mano, que são muito importantes pra você coletar. Como, por exemplo, eu tô fazendo a missão do Gas Analyzer, e aí eu achei dentro dele. Tem também comida que você vai achar chave dentro dele, você vai achar colete, você vai achar até armas dentro dele, de alguns stashes maiores. Você pode achar baixando armas. Então, cara, é realmente interessante, porque às vezes você tá indo pra extração, alguma coisa, tá em algum lugar, e aí você pode, né, só dar uma passadinha ali e ver, vai que você se dá bem, mano, pega um loot bom lá. Ou um item pra você poder vender no mercado e coisas do tipo. Itens de hideout. Também você acha bastante coisa de hideout. Como... porcas, parafuso, todos os itens que você vai precisar para fazer o seu hideout, você vai achar dentro dele. E só para repetir mais uma vez, todos os mapas do game têm stashes escondidos, mano. Todos os mapas. Ó, munição M61. Então, cara, não dá mole. E até memorizar os pontos de stashes escondidos pra você não perder tempo, mano. Você tá fazendo loot e tal. Tudo que você precisa fazer é... sempre que você tiver nessa run de fazer stashes escondidos, você precisa se preocupar em pelo menos matar um Skev, dependendo do tempo que você gastar, tá? Se você ficar 10 minutos no mapa... ou se você adquirir 600 de experiência, o que é fácil de adquirir se você lootear vários stashes escondidos, você não toma run-through, o que significa que você vai poder vender os itens no mercado. Entendeu? O importante é você não chegar no mapa, correr, lootear e extrair. Tá? Você tem que focar nos 10 minutos de ficar na partida ou adquirir 600 de experiência. Tem mais um aqui, ó. Esse aqui eu vou mostrar mais de perto, ó. Tem a segunda, é a primeira caixa, a segunda caixa, atrás da segunda caixa aqui eu tenho. Tem mais um aqui do lado da primeira caixa. Ó, item de missão, mais um item de missão, mais um item de missão. Munição para Hunter. Desfibrilador. Essa tape aqui tá custando 40 mil nesse momento. Que eu tô gravando esse vídeo. T-34.
Tem mais um logo aqui, ó. Você vai passar umas árvores e vai ter aqui só essas duas árvores aqui, ó, que parece um V, ó. Perto dessas duas árvores com V. Tem um que é aqui. Aqui? Não, é aqui. Cadê ele? É mais escondidinho esse. Ah, se você descer aqui, tu pega. Olha lá, tá bem ali. Aqui, ó. Esse aqui é o mais escondidinho de todos. Esse aqui. Ó, perto das duas árvores em V, tá vendo? São três árvores, na verdade. Tem mais uma atrás, ó. Tem uma, duas, três. Vai passar por dentro delas, de frente pra ali, ó. Tá aqui, perto da terceira árvore. Esse tá recheado. Munição PP, T-Plug, que é pra missão. Uma 74U. Pronto. Aqui na frente tem mais dois. Esse aqui é um pouco mais chato de achar, mano. Mas ele, eu uso como referência os guindastes. Principalmente à noite, esse aqui é um pouquinho mais chato. Mas eu uso o guindaste. Quando eu chego aqui no guindaste, ó. Que eu tô aqui, ó. De frente pro guindaste, tá vendo, ó? De frente pro primeiro guindaste, o segundo e o coisa da outra ali. Eu sei que é no meio das árvores aqui, ó. Aqui, ó. No meio de duas árvores aqui. Tem mais um. Tem mais um aqui, que é perto dessa árvore. Ó, referência. Ultra. Tô quase de frente, ó. Tô de frente aqui, mas tá um pouco pra minha esquerda, tá vendo? Tá aqui no pé da árvore. Se você estiver vindo do lado contrário, é mais fácil de você enxergar. Você pulou a grade, passou a primeira árvore na sua esquerda, passou a segunda na direita. Tá bem aqui, no meio das duas, ó. Ó lá. Quase centralizado ao Ultra. O outdoor ali do Ultra. Cafézinho, eu acho muito dinheiro também. Eu já cheguei a achar 50 mil dentro de um desses aqui. Aí agora ali na torre do Ultra também tem um. Fica bem de frente pra torre, tem uma árvore. À direita da árvore tem mais um stash escondido. Depois que você memoriza, mano, é quase que natural. Você vai naturalmente passar por ele e vai falar: ah, tem um ali, vou ali dar uma olhada. Entendeu? Mas sempre de olho, porque algumas pessoas conhecem. Esses aqui nem todo mundo conhece. Mas agora vocês já estão ligados, vocês não vão dar esse mole de perder dinheiro no jogo, mano. Aqui, ó. Perto do primeiro muro que tem. Van azul. À sua direita da van azul tem uma árvore aqui, ó. Centralizada na van. Eu recomendo você fazer umas run offline pra ver direitinho onde é que fica cada um. Ó, item de missão novamente. Aqui é bom que você vai achar um Skev e outro aqui se tu precisar matar pra poder extrair, pra não perder o Founding Raid dos itens. Quando você vir aqui, ó, pega a frente desse muro aqui do trator. Pega ele, vai reto. À direita da barraca, a barraca à direita. Você vem à esquerda. Tem mais um que tá por aqui, ó. Aqui, no meio das árvores, ó. Tá bem escondidinho esse. Alguns são bem fáceis de enxergar, como vocês podem ver. Que tem, né, a tampa dourada, prateada. Mas nem todos são. De drill. Eu vou jogar todas as comidas fora, só pra gente ter um overview no final do que a gente achou na partida. Uma visãozinha geral do que a gente achou de interessante. Seguindo reto aqui, ó. Achar mais um aqui na árvore, ó. Olha lá. Próximo ao galão vermelho. Você pode ver. Munição é uma coisa que você acha bastante. Vários tipos de munição. Muitas munições boas. Né? Algumas nem tanto. Mas, ó. BP. 57 BP, mano. 24739.
39M61. Quem joga o game sabe, cada uma dessa daqui custa 1.500 rubles. Pra você ter uma ideia. Essa daqui, mesma coisa, 1.500, 1.600. A BP da 762. Nails, desfibrilador. Aqui tem uns gunpowder pra você poder fazer coisa no hideout. Passou aqui, a gente vai correr direto ali, ó. Vai correr direto pro galão de gasolina. Tem um trem na esquerda. Vai passar pelo galão. Embaixo das pedras aqui, inclinadas. Tem mais um aqui no chão. Saiu da pedra inclinada da construção. Tem mais um aqui. Beleza. Luteou aqui. Agora a gente vai. Mais dois ali, ó. Vai pegar esse aqui reto. Tá vendo o dinossauro na parede? Vai pegar reto. Aqui à direita do dinossauro. Vai vir mais um, ó. O boneco está desidratado. Mais um hideout aqui, ó. Esconderijo aqui pra você poder lutear. O boneco desidratou, que eu corri muito, muito peso. Item de missão, inclusive da minha missão, mas como a gente tá no modo offline, não adianta levar nada disso. Saiu dali, vamos direto. Aqui, ó, tem mais um lixãozinho aqui. No meio do lixão tem mais um aqui, ó. Mais itens de cura. Item de troca. Venda. E é isso aí, guys. Eu espero... Ó, a gente pode ver aqui, ó. Espero ter ajudado vocês aí com... Cobrindo aí essa questão dos esconderijos aí de loot na Interchange, tá? Se tiver alguma dúvida... Manda nos comentários. Se vocês curtiram o vídeo, não esquece de deixar o like, compartilhar, que isso ajuda aí bastante a gente divulgar o nosso trabalho aí, né? Tá crescendo o canal. E com isso, se vocês tiverem realmente curtido, em breve eu posso fazer de outros mapas também. A gente tem da Interchange, como a gente tá fazendo agora, a gente tem da Custos, a gente tem da Shoreline. Todos os mapas têm testes escondidos e eu vou estar trazendo para cobrir aí. É, muita gente reclama que não tem muitos vídeos de dicas e tudo mais, tutoriais em português, e eu decidi abandonar um pouco, trazer os vídeos muito rápidos pro canal, né? Ficar trazendo da live e tal, e focar um pouco mais dessa vez nesse wipe, então trazendo dicas de como evoluir o personagem, como você farmar, como fazer dinheiro, pra ajudar todo mundo que tá começando no game, que tem bastante gente começando, iniciando, e tem muita gente também da antiga que não tá acompanhando, parou de jogar por um tempo e voltou agora, beleza? Então é isso aí, guys, valeu, muito obrigado, e até a próxima. Fui!